Hoje o dia começou com uma limpeza do barro que invadiu um dos cômodos da chácara em que estavam a enteada e os netos do seu Pedro. Emocionado, ele lembra da cena de desespero ao ver que parte da família quase morreu. Estava com minhas crianças dentro do camarim lá, né, que a gente faz de quarto. É até difícil para o senhor falar, né? Enquanto o senhor está recuperando aqui, eu vou pedir para o senhor acompanhar aqui a gente. E a gente vai entrar onde ele falou desse detalhe agora do camarim, que é um tipo de um quarto. Marcos. Eu fiquei caçando aqui criança de 1 ano e 4 meses, quando Deus abençoou que ele já estava lá fora, mas foi tenso demais da conta isso aqui ontem. A Edilene estava lá e dá detalhes de como conseguiu escapar. Estourou, aí desceu a parede, aí começou a entrar água, eu pedi meu sobrinho para correr. Que eu não dava conta de sair, pedi minha filha para correr também. E o outro sobrinho meu, ele não conseguiu correr, ele pulou em cima de mim e ficou grudado comigo. E eu não conseguia sair, eu só consegui gritar socorro para minha irmã. E aí ela chegou, ela conseguiu vir com muita luta por causa da água que entrava, não conseguia sair. Ela não conseguia entrar para socorrer eu e ele. Ela conseguiu pegar minha filha, conseguiu pegar meu sobrinho e eu fiquei lá dentro. E era muita água, só que a outra parte da parede caiu, acho que empurrou a cama e o sofá e conseguiu desprender os meus pés. Foi na hora que eu consegui sair e conseguimos sair todo mundo. No fundo da chácara tem a casa do seu Pedro. A mulher dele ficou presa e teve que quebrar duas paredes para tentar escoar a água que invadiu todos os cômodos. Eu pensava assim, meu Deus, morreu todo mundo. E eu não conseguia subir pela água tão forte que batia na gente. Ficou presa. Eu fiquei presa lá no portão da cozinha e dava conta de que eu só escutando minha menina gritando que ela estava presa dentro do quarto lá com as crianças. Mas ainda bem que os clientes pegou o menino pequeno e saiu. Além da família, funcionários e clientes estavam no local na hora da chuva. Esse vídeo foi gravado minutos depois da enxurrada invadir a chácara. Só paga imposto e não tem um serviço eficiente para cobrir as necessidades da gente. Veja bem o que, é que aconteceu aqui. A minha casa está arrebentada, o meu clube está arrebentado aqui, ó. O problema para escoar a água começou depois que a Avenida Abel Chaveiro, no bairro Independência, etapa 3, em Aparecida de Goiânia, foi asfaltada. Passa por cima, porque não capta 10% da água que vem. É muito volume de água que desce aqui. Passa por cima da mureta e me atingiu a minha casa. O camarim lá onde a família estava, o quarto, é essa parede aqui, ó. Ou seja, a água que estava lá de dentro, com a água que desceu aqui por essa avenida, acabou estourando ali, derrubando parte da parede. E a gente consegue perceber que tem mais rachaduras aqui pela parede, que mostram aí o perigo evidente. Além da falta de boca de lobos na extensão da avenida, o seu Pedro mostra uma erosão na caixa de rede pluvial. Esse terreno aqui é um terreno muito frágil, muito fraco. Se rebentar essa parede aqui, aí come isso aqui muito rápido, vai clube, vai tudo, água abaixo. São 42 anos morando no mesmo lugar e 19 anos de trabalho. E a única coisa que essa família quer é que o problema com a enxurrada não se repita. Eu peço aí às autoridades que venham tomar cuidado com isso aqui para mim, porque senão eu tô realmente a minha família ontem. Deus fez um milagre aqui comigo, com a minha família ontem. Em Aparecida de Goiânia, outros pontos da cidade também foram afetados pela forte chuva. No Jardim Dom Bosco, uma moto ficou presa em meio a outros materiais arrastados pela enxurrada. Na Avenida Independência, os comerciantes ficaram preocupados com o volume da água acumulada. Com a passagem de carros e outros veículos, ondas se formavam e invadiam calçadas e lojas.